seja louvor do coração, que venha confortar os nossos corações, mas que venha ser um agrado aos ouvidos de Deus. Aleluia. Deixou o esplendor de sua glória, sabendo o destino aqui. Estava só e ferido no Gólgota para dar sua vida por mim. Se isso não for amor, o oceano secou. Não há estrelas no céu. Aleluia, louvar o Senhor com mais um hino, então, pedido do irmão Simon. Os irmãos estão cantando aí de casa, dá para ver pelos vídeos. Que seja uma bênção essa noite, como foi a noite passada, segunda-feira passada, né? Que o Senhor continue fazendo a boa obra dele em nossas vidas. Aleluia. Sempre que eu leio a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção do privilégio que muitos tiveram de olhar em seus olhos, sentir suas mãos. Eu também teria a mesma alegria de tê-lo bem perto, bem juntinho a mim. De olhar em seus olhos serenos e meigos, oh, como eu seria tão feliz assim.
queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era muito lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos um gozo infindo. Ao ver as gravuras dos quadros pintados daquilo que dizem ser o meu Senhor, meu ser não aceita o que está na tela. É falsa a inspiração do pintor. Não creio, não creio num Cristo vencido, cheio de amargura, semblante de dor. Eu creio num Cristo de rosto alegre. Eu creio num Cristo que é vencedor. Um dia também o verei face a face, e assim eu creio pela minha fé. Verei a Jesus como ele é, ele é. Aleluia. Amém. Amém. Obrigado, Gabi, Wellington, essas vozes maravilhosas que temos na nossa cidade aqui. Já estava ouvindo vocês e pensando, né? Eu, Doug, um amigo meu, que a gente sempre conversa, que não se faz mais cantor, que dá para cantar sem um afinador, que a gente coloca no estúdio, mas os irmãos já vêm com o afinadorzinho embutido já. Que bênção. Então, irmãos, vamos para o nossa segunda semana, né, do nosso estudo. Estamos revisando as nossas doutrinas fundamentais, falando sobre conversão, sobre a salvação. E como nós não tínhamos ainda, na semana passada, o MIT, a assinatura do MIT, né, a gente não estava gravando. Então eu vou falar resumidamente o primeiro ponto dos 5 pontos que nós tínhamos, das 5 perguntas, né, sobre a salvação. Vou falar um resuminho só para a gente ter gravadinho no vídeo lá, para ficar salvo no YouTube da turma. E a questão que nós levantamos na semana passada e queremos abordar um pouquinho mais exaustivamente hoje é de perguntas que a gente tem e que as pessoas, especialmente não cristãs, podem ter a respeito da conversão, né? O que é ser salvo? Ser salvo de quê? Ser salvo por quê? Ou ser salvo como? Existe um motivo? Ser salvo para quê? Ou ainda ser salvo com algum propósito específico? Nós temos pelo menos 5 perguntas que a Bíblia nos responde a respeito da salvação. Tratamos da primeira na semana passada. Gostaria de resumi-la, que é: somos salvos do quê? E a resposta que as Escrituras nos dá é: somos salvos da ira de Deus. O ser humano, em seu estado natural, ele é filho da ira. Todos nós nascemos em delitos e em pecados. Paulo vai tratar disso em
em Efésios 2, mortos em delitos e em pecados. Então estamos em um estado que, estando mortos em delitos e pecados, estamos num estado de ofensa a Deus. Naturalmente, sem fazer nada, a gente não precisa dar nenhum passo. Nós já estamos condenados ao inferno, por causa que os nossos delitos e os nossos pecados, da nossa natureza pecaminosa, ele já é ofensa a um Deus santo. Por isso que nós precisamos de um Salvador. Não para nos salvar de nossos problemas subjetivos, não para nos salvar da falta de propósito na vida, de um casamento infeliz, de um relacionamento instável, ou de uma vida financeira fracassada. Tudo isso é uma maravilha a gente buscar. Mas para esses tipos de buscas subjetivas, nós temos outros tipos de respostas subjetivas. Falamos isso na semana passada. Um bom líder do mercado financeiro, um bom treinador, ele pode te dar dicas para te orientar na tua carreira. Um bom ensinador, se tiver princípios cristãos, ele pode te ajudar nos relacionamentos. A tal felicidade que se busca, as pessoas têm buscado em várias formas, em várias filosofias, e vamos ser sinceros, pensando somente nessa vida, no aqui, no agora, somente no se sentir bem, algumas dessas filosofias têm preenchido esse vazio, embora superficialmente. Mas, quando pensamos no nosso problema primordial, no nosso maior problema, no nosso problema essencial enquanto seres humanos, somente o cristianismo tem a resposta, que é nos salvar da ira de Deus. Então, essa foi a nossa primeira pergunta, que tratamos de uma maneira um pouquinho mais exaustiva na semana passada. Somos salvos do quê? Da ira de Deus. Agora temos outras questões. E a segunda que pode nos surgir é, tá legal, eu entendi que somos salvos da ira de Deus, mas como nós somos salvos? Qual é o processo? Como é que se dá isso? E a resposta bíblica vai ser: somos salvos pela graça de Deus. O próprio texto de Efésios 2 vai tratar dessa questão. Veja só o que o versículo 8 nos diz. Pois pela graça sois salvos. E olha o detalhezinho agora. Por meio da fé. E isso não vem de vós. É dádiva de Deus. Olha a maravilha aqui. A graça é concedida. Então, não é nada que parte de nós. Não é nada que vem de qualquer coisa que nós temos ou que Deus viu na gente. Não. É dádiva. Isso não vem de vós. É dádiva de Deus. Agora tem um ponto muito importante que às vezes a gente costuma confundir, né? A gente pensa, nós somos salvos pela fé. É pela fé, mas não é a fé que nos salva. É a graça que nos salva. A fé é o meio pelo qual a graça opera. O texto é claro. Pela graça sois salvos, por meio da fé. A fé é o instrumento que a graça, que é dádiva de Deus, o texto diz, não vem de vós. Então, é algo que parte de Deus, é a graça que nos atinge e gera fé no nosso coração. E essa fé, nós respondemos com a nossa fé. Nós não somos calvinistas, né? A gente crê que a graça opera em nós e nos permite negar ou responder positivamente. Então, nós respondemos a fé que é gerada pela graça, então não é nossa, mas nós respondemos e essa fé, ela é simplesmente o meio, o instrumento. Isso pode parecer muito óbvio, ou até mesmo um trocadilho de palavras, tá? É graça, é fé, não importa tanto, mas importa sim. Porque na prática nós costumamos, às vezes, querer medir a nossa salvação e o nosso estado diante de Deus segundo
o que sentimos da nossa fé no hoje. Então, se às vezes eu me acordo com vontade de orar, com vontade de ler a Bíblia, me sentindo muito crente, me sentindo com aquela fé robusta, eu me sinto mais perto de Deus. Eu me sinto mais salvo. Hoje é um dia que eu não duvido da minha salvação. Mas talvez naquele dia da luta, naquele dia que a gente sente Deus distante, naquele dia que a fé está pequenininha e que às vezes até encontra um irmão todo cheio de fervor, a gente pensa, meu Deus, esse aí que é crente. Eu não sou, eu sou um pobre coitado. Ai, se Jesus voltasse agora, eu nem sei o que seria de mim, porque eu não tenho a fé que nem a dele. Porque às vezes a gente costuma medir a nossa salvação ou medir a própria graça de Deus na nossa vida segundo essas respostas de fé que nós temos diariamente, que são, de certa maneira, fluidas. A gente varia no nosso sentimento. A gente varia no, na maneira como nos sentimos mais perto ou, às vezes, mais distante de Deus. O nosso fervor, às vezes, é variável. Mas isso não pode variar a nossa certeza de que não vem de nós. Não depende do fervor da nossa fé. Tem uma ilustração muito boa que eu ouvi uma vez do pastor Don Carson, que eu vou parafrasear hoje em uma linguagem bem nossa aqui, né? A ilustração traz dois pais hebreus lá na terra de Gósen. Um dia antes da passagem do anjo da morte, quando o povo de Deus ia deixar o Egito. E esses dois pais, eles conversavam. O primeiro pai diz: rapaz, tu viu o que vai acontecer? O anjo da morte vai passar. Ainda bem que nós estamos firmes na promessa de Deus, né? Ainda bem que nós estamos firmados. Daí o outro pai diz: é, irmão, mas pai, isso é um pouco assustador, né? Eu nunca vi isso, anjo da morte passar. Tu já pensou que vai ser quando as pessoas começarem a morrer? Aí o primeiro pai diz: não, não, eu não quero nem pensar nisso, rapaz. Eu comigo é Deus e Deus falou e eu tô pela promessa de Deus. Não me importo com nada que possa acontecer. Eu tô firme na promessa. Daí o outro irmãozinho: é, eu também, mas parece que para você é mais fácil. Você tem três filhos. Eu só tenho meu menininho recém-nascido. A gente não pode nem viver ainda de um pouquinho com ele, nem dar carinho, ele é recém-nasceu. E é um pouco assustador pensar em anjo da morte passando, matando crianças. Parece que para você é mais fácil. E o primeiro crente diz: ah, não, meu filho, não, não. Comigo é assim. Se Deus falou, Deus vai cumprir. Eu não temo morte, não temo anjo nenhum. Você não colocou o sangue sobre a porta? O irmãozinho falou: é claro que eu coloquei, né? Então, irmão, eu coloquei o sangue. E se você é temeroso, eu não temo a morte. E daí o irmãozinho responde: mas mesmo assim, é complicado. Naquela noite, o anjo da morte passou na casa de todos eles. Qual desses dois pais teve os filhos mortos? A resposta, obviamente, é nenhum. Porque não é o grau do fervor da nossa resposta de fé, mas sim o sangue do Cordeiro. O sangue sobre a porta que nos garante. É a mesma coisa na fé cristã. É a graça que é concedida, independente do fervor, independente da nossa resposta de fé. O sangue é a garantia. Isso nos livra de algo que costumamos cair e nos ensina uma coisa: pare de querer avaliar a sua fé a cada dia, a cada luta, a cada prova, a cada circunstância, e olhe para Cristo. Olhe para o sangue na porta que você um dia colocou quando disse: Jesus é o meu Senhor. Eu aceito essa graça a mim concedida.
Olhe para o sangue, pare de olhar para si mesmo e para as suas respostas de fé. Nós somos salvos como? Pela graça de Deus. Agora, temos uma terceira pergunta. E agora chegamos no tema que faz o contraponto para a primeira pergunta. Porque se a primeira é salvos do quê? Salvos da ira. E precisamos pregar sobre a ira. As pessoas têm aceitado essa mensagem e muitas vezes abandonado a igreja por ouvir uma mensagem que não incluía a ira. Mas, por outro lado, há uma outra questão. Nós somos salvos por quê? E aí sim o contraponto. Somos salvos por causa do amor de Deus. Efésios 2, 4 a 5 vai nos dizer: mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. E agora é o ponto. Mesmo quando estávamos mortos em nossas transgressões, deu-nos vida juntamente com Cristo. Pela graça, sois salvos. Ó, Romanos 5, 8 vai fazer uma dobradinha teológica com esse tema. E vai dizer: mas Deus demonstra seu amor para conosco pelo fato de Cristo ter morrido por nós quando ainda éramos pecadores. Olha a grande verdade aqui exposta. Ainda éramos pecadores. Estávamos mortos em nossas transgressões. E lembram do primeiro ponto? Estar morto em transgressão é ter um estado em que Deus, o Deus Santo, olha e enxerga abominação. Ele não enxerga aquela coisa de: olha como você é precioso, ourinho puro de Ofir, eu vou salvar você porque você é lindo, você é demais. Não! Ele enxerga abominação, ele enxerga pecado, morte, afastamento. Mas, como o texto bíblico já foi claro, por causa do seu amor, por causa dele ser rico em misericórdia, ele nos amou, apesar do nosso estado. Isso nos livra daquela velha mensagem pseudo-evangélica, que é: você precisa vir para Deus porque você é precioso, Deus só está esperando você, você... Não, não, você está num estado que você só precisa de Deus. Porque sem Deus você não pode mais nada. O seu estado sem Deus é um estado de caos. Catástrofe existencial. Mas existe um Deus que ele em si mesmo é amor. E esse Deus amor, esse Deus amoroso, ele te alcança. Por causa dele, você entra nesse povo por causa dele. Isso é maravilhoso, irmãos. Porque nos ensina que o cristianismo não é uma religião de salvação própria, mas é uma religião onde Deus nos salva apesar de nós. É apesar de quem somos. É tudo por causa dele e do seu amor. Isso nos leva a uma quarta pergunta. Deus nos salva de quê? De sua ira. Deus nos salva como? Através da graça. Deus nos salva por quê? Por causa do seu amor e não de nós. Mas Deus nos salva para quê? E a Bíblia nos diz: Deus nos salva para sermos inseridos no seu povo. Isso nos leva a uma dimensão muito maior da salvação. Porque se pensarmos só nas primeiras questões, a gente pode pensar na coisa girando ainda em torno da gente. Bom, eu tinha um estado que ofendia Deus, a graça de Deus me alcançou, e o amor de Deus me amou por causa da sua misericórdia, apesar de quem eu sou. Então, tudo é entre eu e Deus. Não. Essa é só uma parte da história. A Bíblia vai dizer que acima de todas essas coisas existenciais, minhas com Deus,
tinha um plano muito maior que esse, que era Deus formar um povo para si. Quer ver? Vou citar apenas... Aqui tem muitos versículos, vou citar três, bem rapidinho. Eu tenho outras ovelhas que não são deste aprisco. Também preciso trazê-las e elas ouvirão a minha voz. Então haverá o quê? Um rebanho e um pastor. Ó, Jesus falando em uma dimensão comunitária. Não é só apenas eu e Deus, mas é eu como parte do rebanho de um pastor. Outro texto, 1 Pedro 2 e 9. Mas vós sois raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva dele. A Raíssa está perguntando o texto, é João 10, 16. Que eu citei agora, 1 Pedro 2 e 9. Raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva dele. É muito mais do que o amor de Deus em mim. É muito mais do que eu ofendendo a Deus e sendo colocado de volta em uma posição de santidade. É Deus formando um povo no qual eu faço parte. Isso leva a coisa para um caráter muito maior e nós começamos a compreender a graça de Deus em uma dimensão comunitária. É por isso que não tem como ser igreja sozinho, eu na minha casa, eu na minha família, eu com os meus aqui. Não, não. Não tem como ser igreja sem rebanho. Não tem como ser igreja sem pastoreio, sem edificação coletiva. Muito mais do que dizer eu creio em Deus e você é salvo, é compreender que se eu creio, é para fazer parte do povo. Se eu creio, é para fazer parte da nação santa. E eu quero terminar esse ponto com 1 Pedro 2,10. Esse versículo, ele bate o martelo sobre a dimensão comunitária. Olha só. Antes não erais povo, mas agora sois povo de Deus. Olha, Pedro está tratando antes da velha vida e agora da nova vida. Não erais povo e agora sois povo. Antes não tinhais recebido misericórdia, mas agora recebestes misericórdia. Veja o paralelismo que tem aqui. Vocês receberam misericórdia que vocês não tinham. Para quê? Para ser povo que vocês não eram. Em outras palavras, é isso. O receber misericórdia nesse paralelismo implica em ser povo. Isso nos traz esse caráter comunitário para o centro da nossa fé cristã. Quando nós compreendemos isso, nós entendemos não só como pessoas individuais, mas até como grupos. E esse aqui é um ponto que eu quero aplicar para a gente aqui. É muito fácil a gente pensar em fé cristã e mesmo servir a Deus no nosso grupinho aqui. Eu, com os meus amigos que eu ensaio toda semana, com aqueles rostos que eu já estou comum, acostumado de ver, com aquelas ideias que eu sei que são parecidas com as minhas, porque eu formei um grupo com os meus iguais. Aqueles que cantam as músicas que eu gosto e tocam do jeito que eu gosto. Mas difícil é se submeter ao caráter coletivo que Deus chamou para ser igreja como um todo. Difícil é aquela identidade do Zadok se submeter a Deus Shaddai, a da KF, a do Grupo Vida, e dizer nós somos um povo. Nós somos chamados e estamos juntos aqui para fazer essa obra comunitária de Deus ser manifesta, sim, através da nossa unidade. Aí, quando nós conseguimos quebrar essas diferenças, nós conseguimos ser, sim, testemunhar que nós somos salvos. Salvos para o propósito máximo de Deus, que não é só nos unir a Ele, mas é fazer um povo. Porque o povo de Deus, irmãos, desde o começo e até o fim vai ser isso. O povo que une judeu com grego, cita com bárbaro, pobre com rico, senhor com escravo, homem com mulher. E também os grupos que têm distinções de gosto,
que tem distinções de idades, que tem distinções de preferências musicais ou mesmo de mensagem evangélica. Nós precisamos refletir aqui no nosso grupo de músicos e na nossa igreja de Montenegro essa unidade de quem é povo, não só porque aceitou Jesus um dia, mas porque está comunitariamente refletindo essa fé. Amém? E vamos para a nossa última questão. A primeira foi: salvos de quê? Salvos da ira. A segunda foi: salvos como? Salvos pela graça. A terceira: salvos por quê? Salvos pelo amor de Deus. A quarta: salvos para quê? Salvos para sermos inseridos no povo de Deus. E a última é: salvos com qual propósito? E a Bíblia vai nos responder: nós somos salvos para a glória de Deus. Esse tema aqui é o tema esquecido da nossa geração. Porque a nossa geração prega a salvação e lê a Bíblia e também canta e faz tudo o que é relacionado hoje em dia com a fé, voltado para a nossa realização, voltada para o eu. Eu falei um pouquinho isso no seminário de música, né? Nós lemos a Bíblia e nós conseguimos, na história de José, enxergar o quê? A honra de quem era escravo e agora virou governador. E a gente esquece de ler o final da história. Foi porque Deus queria manter aquele povo salvo no meio da fome, porque era a linhagem messiânica que ia chegar em Jesus e trazer a salvação. Era por causa disso. Honrar José foi efeito colateral. E o próprio José, no final de sua vida, quando ele encontrou com seus irmãos, ele não disse: Deus fez isso porque queria me honrar, porque vocês acabaram comigo. Não. Ele disse: Deus fez isso porque ele tinha propósito de manter a nossa geração viva. Falei no seminário: Deus não mandou Pedro com aquela situação toda das redes, não vou falar de novo exaustivamente sobre isso, para honrar Pedro, mas sim porque queria se revelar para Pedro, e Pedro largou as redes e deixou tudo para o seguir. Mas por que que nós lemos a Bíblia? Eu citei só dois exemplos, tem muitos outros. Pensando que essa história é sobre a nossa honra, é sobre a nossa glória e a nossa realização. Porque nós achamos, em uma geração que é totalmente centrada no ser humano, que as coisas giram em torno da gente mesmo. Mas nós esquecemos de ler que essas bênçãos do Evangelho, que podem sim nos trazer realização pessoal, mas podem não nos trazer, elas são efeitos colaterais. E por que que eu digo podem não nos trazer? Porque se um desses pregadores triunfalistas de hoje olhar para a vida de Paulo, vai dizer: foi um derrotado, preso duas vezes, açoitado, naufrágio, vocês sabem de tudo que ele passou. Morto sob a espada de Nero, final da vida, tinha que dizer para Timóteo: Timóteo, procura vir antes do inverno e trazer minha capa. Quer dizer, ele estava com medo de morrer com frio. Isso não é um exemplo de um cristão vitorioso que Deus queria honrar em vida. Não. Segundo essa teologia que a gente costuma ler a Bíblia buscando honra, ele foi um cristão fracassado. O cara estava preocupado com uma capa no final da vida para não morrer com frio. Mas ele conseguiu dizer: combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Porque ele sabia que o propósito não era nada em torno dele, mas era a glória de Deus. Salvos com que propósito? Salvos para a glória de Deus. Vamos terminar com alguns textos bíblicos, para não dizer que ficamos só nos exemplos e na aplicação. Desde o Antigo Testamento, Isaías 48, 11: faço isso por amor de mim, por amor de mim, não darei minha glória a outro. Deus estava preocupado:
apesar dos pecados de Israel, mas ele estava preocupado em não dar glória dele para outro. É o amor dele, era o nome dele, porque ele escolheu um povo para si. Ele estava preocupado com o próprio nome. Isso ele deixou bem claro para Jeremias, quer ver? Desculpa, Ezequiel. Ezequiel 36, 22. Esse texto é forte. Não é por tua causa, Israel, que faço isso, mas por causa do amor do meu santo nome. Em outras palavras, se eu for fazer por causa de vocês, vocês já romperam com a aliança. Vocês já fizeram tudo de ruim. Não tem nada que eu possa fazer por causa de vocês. Mas é o meu nome, ele vai falar em outros textos. Eu ainda honro a minha aliança. É por causa dele, é pela glória dele, e não por nossa causa. Efésios 2, que falamos antes, fala do modo como Deus opera essa salvação. Mas em Efésios 1, antes disso, ele nos apresenta o motivo. Paulo vai dizer, para o louvor de sua glória. Para finalizar, irmãos, a salvação não é nada a respeito de nós. Não é para nossa realização, mas sim para a centralidade de Deus, para a glória de Deus. E por que que isso é importante? Porque isso parece óbvio na teoria. Se a gente perguntar para qualquer cristão e falar, ah, não é por causa de você, é por causa de Deus, é para a glória de Deus, ele vai dizer, amém! Mas nós já vimos tantas pessoas que quando surgem os problemas, e quando surge dificuldade, e quando os seus planos não se concretizam, eles começam a achar que as coisas não podem estar dando certo por ele, por alguma coisa, é o diabo que está fazendo algo errado, ou eles não estão sendo fiéis, então eles vão pagar mais uma promessa, vão ter que jejuar mais, porque eles não estão pagando o preço que deve ser pago, porque eles são todos certinhos, e não pode, se for certinho, Deus tem que fazer para mim, tem que me realizar. Quando nós entendemos que não é nada a respeito de nossas realizações, mas é para a glória de Deus, e a glória de Deus às vezes vai ser na nossa fraqueza, às vezes vai ser no espinho da carne que ele não vai tirar, é que a sua graça vai ser manifesta, como foi com Paulo, quando nós entendemos isso. Aí nós conseguimos dar a resposta do apóstolo, mesmo quando escreveu a carta aos Filipenses, preso em Roma, pronto para a morte, ele podia dizer, alegrai-vos no Senhor, alegrai-vos sempre, eu vos digo, alegrai-vos. Nós vamos conseguir fazer brotar alegria e gratidão no nosso coração, por entender que a glória é de Deus, independente de nós, independente das nossas realizações. E aí que vem o grande mistério desse evangelho. Porque nós vamos entender que quando vivemos para a glória de Deus, como disse Paulo em Filipenses 4, quer passando por provação, quer na bonança, quer tendo muito, quer tendo pouco, quer passando frio, quer estando bem, quer no mal, quer no bem, eu estou parafraseando, mas eu posso tudo naquele que me fortalece. Isto é, esse poder do Evangelho que nos faz nos sentir aqueles seres realizados em Cristo, ele vem de estarmos vivendo, focando na glória de Deus. O autor desse ponto do devocional aqui, vai nos, ele escreveu uma frase que eu quero ler para vocês e finalizar com ela. A vida feliz e realizada se materializa quando paramos de buscá-la e, em lugar dela, buscamos a Deus e sua glória. E assim encontramos satisfação para a qual nós fomos criados. É só quando estamos vivendo para a glória de Deus que conseguimos ter aquela tão sonhada satisfação. E eu quero orar com vocês nessa noite e encerrar essa mensagem que eu quero crer que serviu de reflexão para alguém aqui.
e que nós teremos o no nosso seminário caseiro lá depois, o vídeo, que vocês podem enviar depois para recém-convertidos ou para pessoas que vocês querem evangelizar, porque não apenas nós temos que revisar essas doutrinas da salvação, mas também pessoas que estão começando na fé. Vamos orar? Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero agradecer, meu Pai, por essa mensagem que a tua palavra, a Bíblia, nos ensina a respeito da conversão. Eu quero agradecer ao Senhor por esse chamado maravilhoso que vem do Senhor e não de nós. E que nesse dia nós podemos conjuntamente, como povo de Deus, refletir sobre ele e mais uma vez nos submetermos a ele. Nos submetermos como uma comunidade que diz: eu quero, meu Pai, responder a cada dia a esse chamado. Apesar de quem eu sou, apesar das minhas respostas de fé, eu quero dizer: Senhor, eu te louvo e eu te agradeço pela minha salvação. Eu te louvo e eu te agradeço pelo que o Senhor tem feito na minha vida, e eu te agradeço pelo que o Senhor ainda fará, porque eu sei, Pai, que é a tua glória que está sendo manifesta na minha vida e na vida desse povo que o Senhor está formando. No nome de Jesus, meu Pai, nós te agradecemos. Muito obrigado, Deus. Amém e amém. Obrigado, meus irmãos. Eu não sei se temos tempo, acho que falta 2 minutinhos. Temos? Nós poderíamos ouvir mais uma canção da Gabi para finalizar? Gabi do Wellington? Amém, amém. Se o nosso pastor quiser nos dar a bênção apostólica depois, ou uma palavra final, ou uma oração, ele que escolhe aí. Depois da Gabi e do Wellington, eu já passo para o pastor nos finalizar então. Amém. Não quero mais errar, não quero mais pecar. Não quero transgredir, só quero te servir. Quero ser mais fiel, quero ser verdadeiro. E no meu coração, tu és último e primeiro. Eu quero estar em tua casa, o teu poder quero sentir. Não há lugar melhor no mundo do que estar perto de ti. Quero estar, meu Deus, de ti, ainda que seja dor que me una a ti. Perto de ti.
Amém, aleluia. Amém. Muito bem, podemos encerrar então? Amém? Amém. Amém. Graças a Deus, estamos crescendo em conhecimento. Louvamos a Deus pela vida do Simon e de todos os participantes deste momento tão maravilhoso aí de aprendizado. Deus continue instrumentalizando a vida de todos vocês. Vamos agradecer a Deus. O amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e a comunhão do querido Espírito Santo seja com todos agora e sempre. Amém. Deus abençoe, amém, queridos. Amém. A paz. Valeu, pessoal. Valeu pela presença. Desculpe que eu me passei um pouquinho hoje no horário, acho que eu falei 30 minutos ali. É que eu tinha que falar o primeiro ponto, que foi da vez passada, Ótimo, mas mano. ter gravado, tá? Mas eu vou tentar não chegar tanto da próxima vez. Diei mais aí, mais meia hora, tava tranquilo. Nada. Muito bom, cara. Deus te abençoe, tá? E aí, mano? Bom, mano. Bom demais.